mensagem, meus amores, tá aqui, ó, campanha 4 da Avon. Ó, aqui só tem pedidinho meu mesmo. Eu pedi outro kit, né, da linha Travessa Cacto. Vamos ver se sai aqui. Ó, esse lindo kit aqui, eu pedi outra, né, pra não ficar com dois jogos. Duas fundas e duas rasas para poder servir uma mesa, colocar, fazer uma mesa aposta, né? Vai ficar muito bonita. Então, eu vou ter duas rasas dessa e duas fundas. E aí, eu também aproveitei a última promoção, né? Das branquinhas. Gente, olha que linda que elas são. Aí, eu pedi duas também, dois kits. Essa é a maior e essa é a média. Olha que lindas, que show de travessa. Mais outra aqui, ó. Olha aqui, que linda. Então é duas grandes e duas médias da campanha 4. Aí já me mandaram aqui, ó, campanha 6. A da consultora. Casa Estilo. E a de cosmético. Gente, eu amei essas travessas. Serviu um purê. Uma salada mesmo, hein? Eu achei melhor comprar logo duas, dois kits, por quê? Pode fazer uma mesa aposta, né? Vai ficar muito bonitinho com esses detalhes branquinhos assim, ó. Uma salada de maionese. Nossa, eu amei, amei. Aproveitei a promoção também, né? E eles dividiram meu boleto também duas vezes também. E eu sou só duas estrelas, né? Sabe, eles já estão liberando para duas estrelas dividir o boleto. Só que cai um boleto, a primeira parcela dia 1º de dezembro. E a segunda parcela pro dia 20 de dezembro, entendeu? Então, eu não achei muita vantagem, não. Só fiz isso pra poder experimentar, ver se valia a pena ou não. Espero que vocês gostem do meu vídeo. Compartilhe, que o YouTube vai entender que vocês estão gostando do meu conteúdo. Muito obrigada a todos os novos inscritos que estão chegando. Uma ótima semana para todos nós. Bem abençoado por Deus, né? Que Deus abençoe cada um de vocês, seu trabalho, né? Sou muito grata a cada um dos inscritos que está se inscrevendo aqui no meu canal. E vamos arrumar aos 600 inscritos. Vamos, vamos que vamos. Muito obrigadinho. Um beijo aqui com o meu grupo. Hextex Loucas por Tupperware. Beijos, menina. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau, tchau.